David Hollander, gerente de produto americano, participa do que vem se tornando uma estratégia popular na França: cursos de culinária para o mundo dos negócios. Uma missão que mexe com o aluno. Estou um pouco nervoso. David Hollander e seus colegas têm uma nova e complicada missão: criar um prato sofisticado. Estes 13 gerentes colocam a mão na massa e acreditam que cortar vegetais pode ser muito útil no dia a dia das empresas. O espírito de equipe que existe na cozinha é muito parecido com o de outros trabalhos. Com isso, o presidente Fabrício Duprat consegue dicas em administração. Vi como tudo funciona na cozinha e a partir de amanhã vou ser mais autoritário. Vou ser mais severo. Mas as aulas de culinária para empresas não têm nada de engraçado. As cozinhas dos chefes, que oferecem as classes, tiveram um crescimento gigantesco nos últimos 4 anos. Cozinhar é algo muito social, desenvolve laços. Por isso, um monte de empresas resolveu oferecer aulas de culinária aos empregados. Após todo o trabalho, a recompensa. O que será que David pensa do bônus? É melhor do que eu pensava. As aulas podem até ser controversas, mas pelo menos as esposas têm uma boa desculpa para ter os maridos na cozinha.